Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E gente, tô aqui dando banho na Lia, vim fazer a introdução do vídeo, gente, porque eu fui editar o vídeo agora. E eu vi, gente, que eu não tinha feito a introdução do vídeo. Então vou levar vocês, né, pra mais um dia com a gente. Então bora lá. Bom, gente, aqui as camas eu já dei uma organizada, ó. A cama já tá ok. Gente, eu fiz a Lia dormir e vim mostrar pra vocês. Isso aqui é coisa que ela faz, ó. Ela tira todos os calçados dali e joga aqui no chão. E aí a mamãe tem que estar juntando 500 vezes por dia. Mas eu já tô, gente, em processo de ensinar ela que não pode fazer isso. Agora sim, gente, já coloquei de volta no seu devido lugar. Aqui no meio ficou um espacinho pra Sofia botar o tênis dela na hora que ela chega da escola. E agora, gente, eu vou dar uma organizada aqui na sala, que tá uma bagunça aqui, ó. Você lê o Olivia que tá brincando no sofá. E eu vou passar uma vassourinha no chão. Tirei, gente, toda aquela sujeira ali do carrinho dali, olha só. Meia dali espalhada por toda a casa, que ela vive tirando as meias. Pantufa do meu marido. Então é assim, gente, vamos dar uma organizada aqui nessa bagunça, né?
Gente, dei uma varridinha aqui no chão da sala, como eu mostrei pra vocês. E aqui, gente, caiu as minhas meias, porque eu tinha colado só com fita, como eu mostrei pra vocês. Só que, né, era provisório, eu sabia que não ia durar muito aqui nessa pedra. Mas aí, o que que eu vou fazer, gente? É lógico que eu não vou furar nem nada aqui, né, essa pedra. Mas eu vou ver se eu compro aquelas colas dupla face, sabe? Pra botar aqui, porque eu acho que daí vai funcionar, porque elas grudam bem, sabe? Então, eu acho que eu vou comprar ela pra botar as meias de volta aqui na decoração. E é isso, gente. Pelo menos agora a sala tá limpinha, né? A Olivia tá lá no banheiro. Então, a sala tá limpinha. Aproveitei também, gente. Passei aqui uma vassourinha aqui no hall, que tava precisando. E é isso, gente. Gente, tô aqui, varri a cozinha agora. E uma das vantagens de dormir no chão é isso, gente. Ele acordou e já veio atrás de mim. Ela foi pegar o sal, que ela tá brincando com esse sal, que ela pegou lá na despensa. A primeira coisa que ela foi fazer foi lá, a gente pegou o sal, né? Pegou o sal, gente, agora ela tá vindo aqui atrás de mim. Tô aqui tirando um monte de lixo. E agora, gente, eu vou também passar uma vassoura aqui, ó. E dar uma organizada aqui. Oi. Ela levantou e veio aqui atrás de mim. O cabelo da Olivia eu nem arrumei ainda, gente. Tem que pentear o cabelo dela. Tá com rabicó ali, por isso que tá parecendo um ninho de rato. Mas não é. Mas não é, gente. É só aqui o rabicó dela que ainda tá no cabelinho. Aí vou ter que pentear ele. E é isso. Cuidado pra não machucar tua irmã. Sem meia as duas, gente. Porque, olha, é uma briga pra ficar de meia. Não faz assim, Olivia. Deixa eu até mostrar pra vocês um sapatinho que eu tenho. Que eu comprei pra Sofia e pra Olivia um tempinho atrás. Aqui, ó, gente, que eu guardo as roupas íntimas das meninas. Mas aqui, ó, eu comprei esses tempos, esse daqui pra ela. Eu nem lembro agora onde é que foi que eu comprei, gente. Não lembro se foi no Auchan ou se foi na Zip, não lembro. Mas é uma meia, ó. Que tem tipo uma daquelas solinhas anti-derrapante, sabe? E aí eu comprei para as duas. O da Sofia, gente, na mudança, eu nem sei aonde foi parar, até vou ter que procurar. Porque esse aqui é o da Olivia, né? Mas eu tinha comprado, assim, dois igual. E, gente, nem sei onde é que tá. Até vou tirar daqui já pra ela começar a usar. Nem tava me lembrando agora que falei aqui pra vocês. Que aí eu me lembrei, gente. Esse aqui é uma meia que tá perdido outro pé. Então eu vou deixar aqui, quando eu achar outro pé, eu coloco aqui junto.
Gente, já varri aqui a varanda, tirei o meu varal também, deixei ele ali. Coloquei esse tapete aqui pra pegar um solzinho. A Liazinha tá aqui, gente. Tá bem limpinha aqui a varanda. Tô sem roupa hoje, gente, só porque já acabou meu detergente de roupa, porque senão pode ter certeza que o varal ia estar cheio de roupa. Ainda mais com esse solzinho maravilhoso que tá. Mas eu vou conseguir ir no mercado só no final de semana, gente, então vamos acumular um montão de roupa. Gente, já busquei a Sofia na escola, vou finalizar esse vídeo por aqui. Gente, eu tô tão estressada com essa escola da Sofia que vocês não têm noção, não. Não é com a escola, né? É com as pessoas e com as crianças. Amanhã eu conto pra vocês os babados que tá acontecendo, gente. Ainda bem que é meu marido que é o responsável que vai nas reuniões de pai, porque senão a gente ia meter o louco lá naquela escola. Porque assim, só estresse, gente, só estresse. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like e se você é novo, não esqueça de se inscrever no canal. Um super beijo, fiquem com Deus, até o próximo. Tchau!